Olá, eu sou Everton Barba e hoje iniciamos uma série de vídeos sobre prática de conjunto de música popular. O tema escolhido para essas aulas foi Que Nem Jiló, um baião composto por Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira. Nessa primeira versão, escolhemos fazer uma interpretação mais próxima do tradicional, mais próximo do que
na origem do estilo, ele é tocado. Reparem na interação entre os instrumentos. O diálogo entre o acompanhamento, que está no contrabaixo, na guitarra e na bateria, em contraponto com a melodia, que está na flauta. Nas próximas aulas, apresentaremos separadamente como cada instrumento tocou o tema, o acompanhamento e os improvisos. Então fiquem ligados nessa série, pois lá no final teremos uma surpresa para vocês. Valeu, gente!